Vamos começar com o Divino. O prefeito de Goiânia, Rogério Cruz, recebe troféu que reconhece passe livre do trabalhador como iniciativa inovadora. Divino, boa tarde para você. Boa tarde, Aloares. Boa tarde a todos que estão ligados na Record TV Goiás. Estamos aqui no gabinete do prefeito Rogério Cruz e ele já está com um troféu em mãos. Ó, o troféu do Prêmio Parque da Mobilidade Urbana. A primeira edição do prêmio, uma premiação que premiou aí, né, iniciativas inovadoras, iniciativas em prol da mobilidade urbana. Um concurso nacional, Aloares, reuniu 227 iniciativas e Goiânia venceu com o passe livre do trabalhador. Prefeito Rogério Cruz, acredito que está bastante orgulhoso aí dessa conquista, né, prefeito? Boa tarde. Boa tarde, Aloares. É um prazer, uma alegria muito grande estar recebendo esse prêmio. Nós que batalhamos desde o início da nossa gestão, viemos batalhando com a questão do transporte público. Aliás, desde quando o vereador... Nós sempre batalhamos com o transporte público, sabemos que temos ainda muito a fazer pelo transporte público, mas esse é o pontapé inicial, de poder oferecer ao cidadão, ao usuário, a melhor qualidade de serviço, começando, né, pela despesa, porque a despesa maior é a passagem. E a passagem de Goiânia e região metropolitana já está congelada desde 2019, é R$ 4,30. E em 2021, meados de 2021, nós iniciamos então essa nova modelagem de subsídio da prefeitura e outras prefeituras também, junto com o governo do estado, para que pudéssemos então subsidiar as empresas. Isso deu condições de que as empresas pudessem manter-se de pé. Além disso, podemos fazer vários programas e projetos que beneficiam ao cidadão, ao usuário. E hoje, recebendo esse prêmio aqui, principalmente de todas aquelas modalidades que tivemos dentro da CMTC, que foi apresentado, é o cartão Passe Livre Trabalhador, que foi vencedor, que aí dá o direito ao trabalhador de fazer 8 viagens num dia. O empregador, na verdade, ele pagava antes R$ 220 por 2 vale-transporte no mês ao trabalhador. Hoje ele paga R$ 180 e o trabalhador tem direito a 8 viagens. Então isso é muito importante porque gera qualidade de vida para o trabalhador. Ele pode sair de casa, deixar o filho no CMEI, na escola, fazer algum outro serviço, ir para o trabalho. Na hora do almoço ele quer ir no centro da cidade resolver algum assunto, ele está à vontade para resolver, volta para o trabalho. Os finais de semana, né, quando sextou, ele pode participar de um happy hour antes de ir para casa. Enfim, ele tem vários benefícios com o passe livre trabalhador. E eu tenho certeza que isso aqui é um momento muito feliz para nós em Goiânia. Sabemos que ainda falta muito, apesar que nós estamos trabalhando para isso junto com as empresas, para que possamos ter novas frotas em Goiânia. Vamos começar, inclusive, pelo BRT, que até o final de semana tivemos uma reunião com a empresa, o responsável do consórcio do BRT, finalizando todo o acordo para que este ano de 2023, eles entreguem o BRT funcionando, claro, com toda a segurança aos nossos usuários. Então, estou muito feliz de poder participar, quero aqui parabenizar a todos os nossos servidores da CMTC, que são eles responsáveis por poder planejar, né, projetar tudo isso. Então, parabenizar aqui na pessoa do nosso presidente, Tarcísio, ao nosso representante do estado, que está aqui conosco também, que veio me entregar o troféu. Estou muito feliz e agradeço a Deus por esse momento. Prefeito, além do investimento no transporte público, a prefeitura vem realizando outras ações aí em prol da mobilidade urbana e da qualidade de vida, né, do goianiense. Sim, o exemplo disso, ainda dentro desse programa, temos o bilhete único, que dá condições à pessoa. Antigamente, a pessoa saía de casa, ela obrigatoriamente ela teria que ir a um terminal para voltar, às vezes, metade de caminho para poder ir para o trabalho. Hoje ela sai de casa, ela pode soltar no meio do caminho e com o mesmo bilhete ela vai para o seu trabalho pegando outro ônibus, né, durante um intervalo de 2 horas e meia. Isso, pelos cálculos que nós fizemos, levantamento, a pessoa já ganha aí, só para a ida para o trabalho, 50 minutos ela tem de diferença. Quer dizer, ela ganha 50 minutos para ir para casa também e chegar em casa mais cedo. Então isso é qualidade de vida. Prefeito Rogério Cruz, muito obrigado pela entrevista. Parabéns para Goiânia e eu volto com você aí no estúdio, Aloares. Obrigado, Divino.